E não se vê nada porque eu estou contra o sol. Porque sol não está. Sim, sol não está. Em verão. Literalmente. Mas está a bom tempo. Definitivo. Exatamente. Estamos no inverno. É o inverno. Com o Polsinho. E com o nosso youtuber. Não é verdade? E vamos... 15 minutos? 15 minutos? No autocarro. Vai ser giro. E agora o João tem que tomar conta da câmara porque eu não tenho experiência de ser vlogger. E não sei o que é que hei de fazer a seguir. Eu sou a Bi. You know? That would be funny. Hi, honey. Hi, honey. Can I? Por acaso era a grande marca. Olha lá! Eu devia ser youtuber só por causa do trocadilho. Só por causa disso. Posso começar? Sim. Vamos lá dizer a verdade. Isto que a Bia disse não corresponde à verdade. A verdade é que quando eu saí do hostel, estavam tipo 10 graus negativos e disseram 5 minutos até à estação. 5. Demorámos... 10 graus negativos? Ah, estava bué frio. Estás tipo com uma grande camisola. Se tivessem 10 positivos era muito frio já e os João devem estar tipo 15 graus na rua. Não liguem. Eu sou voz da razão. Ah, sim! Disseram-nos que eram 5 minutos. Acabamos por andar para uns 30 e uns 2 km. Exagero! Eu acho que vamos chegar à hora de fecho da National Gallery. É, que exagero! Ainda nem é meio-dia. Éramos para sair às 10. Às 10 estava o João Canelas a chegar ao pequeno almoço. Porque eu comi 2 pratos de massa. É, olha quem é que mandou comer massa ao no pequeno estômago. Almoço. E saídos do museu, vamos a um almoço super British. Já almoçamos exatamente aqui. Não era propriamente uma grande comida, porque era a comida típica daqui, ou seja. E agora estamos ali na fase das fotos, porque há aqui muitas cabines telefónicas. Olá, maltinha, estamos aqui em Leicester Square. Vamos agora à loja dos M&M's, não sei se conseguem ver. Ali. Bora. E depois vamos à do Lego. Não vamos. Vamos sim. Vamos sim. Já vos dou o update, ok? Portanto, João, até já. Bia, tens aqui. Isto tem boas pesos. What? Quem diria que chocolate teria tanto chocolate? World's largest chocolate wall. What? Let's go. Eu tenho um péssimo de saber. Acho que alguém está em louco pela loja da mala. Já estamos na Lego Store. Quero. Olha. Alguém que não queria vir e afinal... Central Park. Ai, eu amo. Qual é a série? 35 libras.
Now I want you to hold the pen like that. And just draw a circle there. Like, I'll draw a circle there. Hopefully, like, on there. Oh, that's my finger. Okay, did you draw a circle there? Yeah? You got it. Okay. Now, please put the cap on that pen for me. Now, did you get anything? Yeah? Can you see anything? Yeah? Okay, have you got the thing in your head? Mm-hmm. Yeah? Yeah. I've got here. Was that the thing you saw? Yeah, but that's not what he did. What's your name? His pen went like this, and the circle was like this. Right? Well, absolutely. See, this is the way this works. Is that this pen... It's not right. I've already drawn in the circles. And so this is doing nothing. The only thing that is actually properly circled is the duck. Red duck. Oh, no. So you can have that. Thank you. Thank you. Eu e o Afonso já estamos no sítio em que todos os homens são. Está um hip hop. Victoria's Secret. I'll take another chance, take a fall, take a shot for you. I need you like the heart needs a beat, but it's not for you. Yeah, I love you with the fire red, but it's turning blue. And you say, love you like the angel heaven let me think was you. Agora na Chinatown e estamos a decidir onde é que vamos jantar. Se vamos jantar aqui ou no hotel, eu quero jantar aqui e acho que à partida vamos jantar aqui. E para verem que eu não engano, estamos mesmo na Chinatown. Elas estão aqui com os sacos de compras da Victoria's Secret porque são shopaholics e não conseguem parar de comprar, como é evidente. E hoje quem é que o senhor? Hoje damos parabéns a... às duas meninas. Afonso, muitos parabéns. Também. O Afonso também. Ajudou? O Afonso descascou a mesa, descascou os ovos, lavou os legumes. E o que é que temos aqui? Legumes, ovo e... legumes. A carne fica para nós. Eita agora. É uma da manhã. Seria uma lagosta. Obviamente. Cara errada. Vocês não lembram-se que é uma da manhã. E os meninos vão dormir às 10 da noite. Os vossos vizinhos podem confirmar isso. Ai, socorro. Eu vou tentar contextualizar a situação. E primeiro eu sei que parece, mas não estou dentro de um roupeiro.
Ainda não saiu. É 1 da manhã. Estamos aqui no quarto delas. Eu estou simplesmente a falar. Tudo o que eu digo, elas riem. Assim. E é só para dizer que se viram o vídeo até aqui... Eu ontem não encerrei o vídeo, mas hoje estamos aqui para... E é isto. Até à próxima, pessoal. Vemo-nos amanhã. Logo dia 3, vamos à Madame Tussauds. Vamos fazer um grande cruzeiro. Cheio de cheiro, não. Vamos curtir uma adrena. Já. Peace. Olá, pessoal. Estamos aqui no St. James Park. Bom, bicote. Bem, o problema é que nós temos no autocarro certo, mas na direção errada. Vem o que é que acontece quando não subscreve a Canelas TV? Ficam com uma cara assim. Some